Eu sugiro que depois da reunião, todo mundo se organize para protestar pelos estudantes e façam uma petição na residência presidencial. Está bem? Viva! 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 Zhongxi, como está a saúde física e mental dos estudantes presos? A maior parte dos estudantes está numa situação estável. Já se preparou para uma longa luta contra o governo revolucionário. Mas muitos deles se machucaram por causa da violência na prisão da polícia. Como não tem comida, água, remédios, muitos deles ficaram doentes. Esse é um obstáculo. Eu vou dar uma olhada neles. Senhor, o senhor não pode ir. Eu descobri que os informantes da polícia estão de olho no senhor. É perigoso demais para o senhor aparecer. Sim, o Liu Ipin me seguiu até aqui. Será perigoso para o senhor. Eu estou bem. Cuidem bem do Sr. Zhongfu. O senhor é igualmente importante para nós. O movimento estudante precisa de vocês dois. Não vou te deixar ir para lá. É tudo que eu tenho agora. Pegue. Xian, hoje à noite, venha buscar dinheiro comigo. Precisamos comprar remédios e comida para os estudantes. Temos que cuidar deles. Está bem. Eu também espero que todos mobilizem as pessoas ao redor. Quem tiver dinheiro ou força também pode ajudar os estudantes a passarem por isso. Está bem? Viva! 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 Amigos trabalhadores, agora é o momento mais perigoso. Quem persistir até o fim alcançará a vitória final. Todos acabaram de ouvir que prenderam mais de 1000 estudantes nossos. Foi uma enorme perda. Mas justamente por causa da prisão deles, todos os chineses viram que o governo de Beiyang é reacionário. No momento em que o país foi traído, esses estudantes deram um passo à frente. Sacrificaram os interesses pessoais, o próprio futuro, para atacar o comportamento traidor e a natureza reacionária do governo com o fervor da juventude. Com suas façanhas patrióticas, despertaram todo o povo. Eu também acredito que, se perseverarmos, as perspectivas para o futuro mudarão. É claro que, durante esse processo, todos precisam tomar cuidado. Não sejam imprudentes. Não façam sacrifícios desnecessários e cuidado para não serem encurralados pelos reacionários. Estamos em tempos sombrios, sim. Mas eu acredito que, se estivermos unidos e lutarmos juntos, claro, a vitória certamente será nossa. Unidos venceremos! Unidos venceremos! Unidos venceremos! Unidos venceremos! Unidos venceremos! Unidos venceremos! Comissário Wu, os estudantes foram presos no Templo Machen. Mas o povo está cercando a Avenida Bei Hian e o Templo Machen. Não dá para impedir quem pede comida. Excelente! O povo nos ajudou demais. Agora os estudantes têm comida. Diga ao Duan Zigui para abrir as portas de Bei Hian e do Templo Machen e permitir que o povo entregue comida, como baozis, gyozás e macarrão e roupas também. Mas, comissário Wu, isso vai se tornar uma feirinha. Cala essa boca e vai! Sim, senhor! Senhores, estão olhando o quê? Vamos para a reunião. Xuxian! Remei Xiong! Xuxian! Venham ver! Remei Xiong! Cadê você? Senhora! Senhora! Finalmente! Vocês estão aqui! Que bom que vocês vieram! Eu fiquei tão preocupada! Eu não tive notícias de vocês. Vocês estão bem? Sim, estamos. Estão com fome? Morrendo de fome! Aqui, toma! Venham comer! Uau, que gostoso! Muita comida! Meu Deus, eu tava até esquecendo que eu queria ir no banheiro. Nossa, que gostoso! Xixian, toma ainda tem comida, tá? Que delícia! Você quer? Tem mais? Tem mais comida? Aqui, divida com seus colegas, dê pra eles também. Que delícia! Finalmente! Foi nessa sala de aula que eu tive aulas no passado. Obrigada, senhora. Eu vou usar essa sala de aula. Quanta coisa! Que delícia! Pra você. Leiam meus livros. Tem um envelope aqui. Me dá. Dividam a comida. Antes de entrar aqui, eu queria pegar uns livros emprestados. Tem 2 nessa lista. Pode pegá-los pra mim? Tudo bem. Pode deixar comigo. Qixian, eles não vão mais implicar com você, né? Não. Quem teria coragem disso? Se alguém implicar comigo, eu mordo. Senhora Chen, seus baldes são deliciosos. Se eu pudesse comer baldes todos os dias, até valeria a pena ser presa. Sua bobinha, eu posso fazer baoses pra você. Obrigado, senhora. Comam mais, alunos. Eu posso fazer mais pra todos. Obrigado, senhora. Tá muito gostoso. Yanyan! Yanyan! Shhh! Fala embaixo. Meu pai tá dormindo. Ainda estão dormindo? Tá. Está bem, senhora. Olá, Jin-Nhan. Me dê algo pra comer. Eu tô morrendo de fome. Vem aqui, pegue uns baoses. Você finalmente veio me ver. Nada disso, eu tô morrendo de fome. Eu vim aqui pra comer. Não posso sair de casa, então não sei de nada. Me fala o que tá acontecendo lá fora. Eu não posso sair daqui e também não posso deixar o Sr. Shou Shan sair. Os estudantes que voltaram me falaram isso. Você ficou mais bem... A situação atual é mais ou menos assim. Muitos estudantes estão presos na faculdades de artes, ciências, direito da Universidade de Beijing. Agora os cidadãos estão indo para lá dar água, comida e roupas para eles. Por isso, eu acho que a situação deve estar estável, mas acho que isso não vai durar muito. Vou organizar uma visita com alguns alunos para eles não se preocuparem. Bom, estudantes, agora a luta chegou a uma fase incandescente. Os cidadãos já se levantaram. Só temos que ranger os dentes por mais uns dias. Os reacionários vão cooperar. Chegaremos a um ponto decisivo. Mas, no momento atual, nós precisamos nos acalmar mais, caso os reacionários fiquem encurralados. Entenderam? Sim. Ok. Como está o terceiro colégio? O terceiro colégio está em boas condições, mas o segundo não. Que tal se alguns estudantes forem ver a situação do segundo colégio e dizerem aos alunos de lá para não serem impulsivos, ficarem calmos e evitarem a polícia para não serem pegos no fogo cruzado? Tá, senhora... Senhor, olhe quem chegou. Senhora, entre, por favor. Você? Não acredito. Venha, entre. Por que você veio até aqui? Está chovendo. Perguntei o caminho e consegui chegar aqui. Não é longe. Diga oi. Olá, senhora. Olá, estudantes. Querida, nós já falamos sobre isso. Você tem que ficar em casa, não é verdade? Agora as ruas estão uma bagunça, as pessoas estão sendo presas. E você ainda está grávida. O que está fazendo aqui? Acabei de saber que também prenderam gente da escola. Fiquei preocupada, então vim te ver. Trouxe comida e roupas novas para você. E você ainda está carregando peso, querida. Não faça isso. Não diga nada enquanto seus alunos estiverem aqui. Vocês ainda não comeram, não é? Eu fiz bolos de gergelim e de trigo para vocês. Eles ainda estão quentes. Venham, vamos comer. Obrigado, senhora. Podem pegar, experimentem. É gostoso. Experimentem todos. Obrigado. Muito obrigado. Espera aí, vou partir um pra você. Podem pegar, tem pra todos. Olha, tem um bolinho de trigo. Pode pegar, não fique com vergonha, tem bastante. Quer picles? Toma uma delícia. Não, obrigado. Toma. Então, senhor, vamos primeiro. Então tomem cuidado. Estou bem. Não esqueçam do que conversamos. Está bem. Tá bom. Se quiserem, podem levar mais um pouco. Não se preocupe, não precisa. Vamos. Tomem cuidado, hein? Está bem. Tchau. Eu quero sopa. Pode me servir? Pra ser sincero, tô com muita fome. Pedi pro Xian ir até a casa do Zhongfu e me trazer algo pra comer. Mas ele ainda não voltou. Você realmente me salvou na hora certa. Aqui. Essa é a primeira vez que entrei na escola. Ela é muito bonita. Lembrei de quando você era pequeno. Você ia saltitando para a escola com uma mochila nas costas. Eu te observava entrar pelo portão até você sumir de vista. Eu realmente te admiro. Admiro o fato de que você pôde ir à escola. Eu acho que a voz mais bela do mundo é o som alto e claro da leitura na escola. Hoje eu também entrei numa escola. Olhe para esses jovens, quanta energia! Querida, quando eu acabar de comer, vou te mostrar o lugar. O que houve? Não está com dor? Não, não é isso. Você sentiu? Ele está me chutando. Me chutou também. Por que você está nos chutando? Você também quer fugir? Ah, já sei. Você também quer entrar na Beida. Você quer ver seu pai, seu professor, não é? Seu pai é muito rigoroso, hein? Então você vai ter que estudar muito. Se eu te fizer chorar, não me culpe. Querida. Me desculpe por ter te trazido para Beijing. Devia ter ficado com você. Me ocupei e não voltei para casa. Acabei te deixando preocupada. Sinto muito. Eu sei me virar. Para que você ficaria comigo? Eu estou grávida e não doente. Posso cuidar de mim mesma. Não se preocupe com isso. Olhe só para você. Você perdeu peso em apenas alguns dias. Eu te conheço bem. Quando você está ocupado, come muito pouco e não se cuida direito. Não faça mais. O que mais me alegrava era receber as cartas que você me enviava de Tiajin e do Japão. Eu peguei essas cartas, fui para o meu vilarejo e pedi ao professor para lê-las para mim. Depois disso, eu ficava ao lado de uma lamparina à noite e lia a carta várias vezes. Eu pintava com a mão os caracteres que você tinha escrito e ficava pensando. Queria muito saber ler. Se eu soubesse ler, eu poderia escrever uma carta para o meu bobinho. Poderia falar dos meus sentimentos para o meu bobinho. Não, não olhe. Vire o rosto. Qual letra? Li. E essa? Dá. E essa? Zau. E essa? Claro que conheço esses caracteres. Querida, te prometo que, quando chegar o dia em que a escola puder organizar as mesas em paz e pudermos ouvir a leitura dos alunos, eu te buscarei. E somente nós dois ficaremos em uma sala de aula com a luz do sol vindo de fora. Eu vou te ensinar um ponto, um traço de cada vez. Vou me sentar no fundo da sala e vou ficar esperando. Sabe o que? Ver você escrever. Quero ver você escrever uma carta para mim. Eu verei isso. Eu te prometo. Vamos comer. Vamos. Comer. Vamos comer. O que vai fazer? Sair para um passeio. Você não pode. Zhongfu, você não pode. Eu terminei de escrever meu manuscrito e vou sair para passear. Você não prometeu que não sairia? Eu terminei de escrever meu manuscrito e vou sair para passear. Sim, eu sei que o Shou Shan me pediu para ficar em casa e editar a Nova Juventude. E sei também que ele pediu para você não deixar eu sair. Nada disso. É para minha própria segurança. Eu sei disso. Eu nunca quis te causar nenhum problema. Segundo, eu não consigo me acalmar aqui, nem terminar de escrever o manuscrito dessa edição. O senhor não pode sair. Eu preciso, e eu tenho que saber a situação atual. Eu preciso saber o que está acontecendo. Eu realmente quero fazer isso. Você pode me impedir? Faça os baúzes. Eu tenho que entregar para ele. Bonito! Nossa, Não 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life always clump one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure. But one day I'm Shen Zhongfu. Ele está aí? Não. Eu disse para ficarem de olho nele. Com o temperamento que ele tem, quando ele vira a situação atual, ele vai se meter em problemas. Zhongfu! Shen Zhongfu! Zhongfu! Eu vou procurar. Aonde está indo, Shou Shan? Eu vou procurar. Onde você vai procurar? Procuramos nos colégios, no Templo Machen, na Avenida Bei Hian e no pátio de Honglou, mas não achamos. A Juman também está procurando. Não vamos nos preocupar agora. Vamos pensar onde ele poderia ir. Só consigo pensar em casa e na escola. A Juman está esperando por ele em casa. Vamos esperar aqui na escola. Xizi, me responde uma coisa. Essa ainda é a república pela qual nós estamos lutando? Foi por esta república que os mártires Xu Xilin e Qiu Jin acabaram sacrificando suas próprias vidas? Nesta sala de aula, poderíamos ter colocado uma mesa limpa e deixar os estudantes desfrutarem do prazer do conhecimento aqui dentro, em silêncio. Mas agora ela se tornou uma grande prisão. Meus alunos estão presos. Seus alunos estão presos. Os alunos do Shen Zhongfu estão presos. O assustador é que, na porta dela, tem um grupo de pais sofrendo. Eles estão com os olhos suplicantes, buscando a ajuda de outros e até se ajoelhando diante da polícia militar. O mais ridículo é que eles estão se ajoelhando por causa do patriotismo dos próprios filhos. O que é de errado com este país? Você não acha que este país é ridículo? Shou Shan, não se preocupe. Esta não é uma responsabilidade só sua. Não podemos ser imprudentes. Agora cada um de nós tem que pensar sobre isso e rever seu pensamento. Caso contrário, não só os estudantes serão humilhados, mas a escola também será prejudicada. Isso se parece com o que eu escrevi em A Humilhação dos Estudantes de Beijing. Xixi, estamos errados. Os estudantes estão errados. Quando você diz isso, você não está inflando o ego do governo reacionário? Por favor, não me acuse neste momento, Shou Shan. Acabou de falar dos seus alunos. Sim, todos nós ouvimos. Você se sente mal. Eu também me sinto mal. Mas o que eu posso fazer? Se não tivéssemos feito uma greve geral e adotássemos algumas medidas mitigadoras, a Universidade de Beijing não chegaria a este ponto, senhor. Xizi, por que é que nós temos que atacar? Por que nós estamos atacando? Não é porque o governo quer assinar o tal humilhante Tratado de Paz de Paris? Nós não protestamos, nós não reclamamos várias vezes e sem sucesso, e agora você vem me dizer que a culpa é do patriotismo? Vale a pena trair o país? Há muitas formas de patriotismo, há muitas maneiras de salvar o país. Além disso, Shou Shan, ouvi dizer que você tem defendido a Revolução Russa e dito que o povo chinês deve adotar o caminho russo. Isso é muito perigoso. E qual é o perigo que existe nisso? Eu te aconselho a não seguir o caminho americano, nem acreditar no experimentalismo do Dewey. Você deveria ser adaptável, assim como o Sr. Kai disse, observar a situação e as mudanças que ocorreram após a guerra. Você está indo longe demais de novo. Estamos falando do presente, como salvar a Universidade de Beijing e como resgatar nossos alunos que foram presos. Temos que fazer algo! Temos que fazer alguma coisa. Não adianta se preocupar. Temos que ficar quietos, ficar em silêncio, nos tornar sábios, pensar numa solução. Minha opinião é que devemos cancelar a greve. Temos que dar espaço para o governo recuar. Não podemos cancelar a greve. A greve não pode ser cancelada nesse momento. Agora não temos outra escolha, só temos um caminho. Adotar um método mais determinado. Nós temos que lutar. Lutar? Você ainda quer lutar? Pra que serve a luta? Você e o Shen Zhongfu estão cobertos de cicatrizes, ainda tem que lutar e recorrer aos extremos. O Shen Zhongfu é o líder da nova cultura. Por que nós três não podemos simplesmente criar uma nova cultura? Pra que navegar por toda esta bagunça? Se continuar assim, não só a Beida se acabará, como também suas carreiras acadêmicas serão arruinadas. Você vai arruinar a... Fiquei sentado ali por um tempo. Eu, bem... eu fui... passear. Shou Shan, você estava certo em me obrigar a ficar em casa. Eu vou pra casa. Eu estou com fome. Quero ir pra casa. Para jantar. Eu também... estou com sede. Tá tudo bem. Eu estou bem. Zhongfu. Shen Zhongfu! A República morreu. Eu não vou morrer. Mamãe, quando o papai vai voltar? Tô com fome. Espera um pouco. A gente vai comer quando seu pai voltar. Você voltou. Por que não comeram? A gente não pode comer sem você. Os meninos não almoçaram e esperam por você. Venha, sente-se. Eu fiz hot pot para todos se sentirem melhor. Vem, sente-se. Senta. Vou sentar. Jomã, quero te pedir desculpas, porque Eu não sou um bom marido para você. Yanian. Yanian. Renian. Zimei. Bailan. Yuyin e Sonian, que estão na nossa cidade natal. Também quero pedir desculpas a vocês, porque eu não sou um bom pai. Você voltou e isso que importa. Não peça desculpas. Deixe-me terminar. Eu fiquei em casa por 3 dias e saí para passear hoje. Vocês não conseguem imaginar o que eu vi. Eu sou um homem revolucionário que, desde pequeno, quer salvar o país. Mas eu não sou um bom professor. Porque aqueles estudantes foram presos por amarem o próprio país. Portanto, eu tenho que dar esse passo. O pai de vocês precisa se colocar e estar em uma situação de perigo. Crianças, tivemos uma vida tranquila por alguns anos, mas no futuro, vocês enfrentarão situações diferentes de novo. Porque não posso simplesmente ficar observando os meus alunos sangrarem e chorarem e não fazer nada a respeito. Eu tenho que lutar com eles porque eu amo esse país. Esse país não é apenas meu, é de vocês também. Eu quero fazer algo por esse país. E a partir de hoje, talvez por minha causa, vocês serão envolvidos nisso. Talvez por minha causa, vocês também vão sofrer. Por isso, eu tenho que pedir desculpas a todos vocês. Este copo de vinho é o meu pedido de desculpas. Você tá bem? Você tá bem? Por causa dos 6 nãos, eu não posso beber, mas proponho um brinde de desculpas, porque também estou determinado a me dedicar ao meu país. Como primogênito, talvez não cumpra meu dever filial, nem faça o melhor pelos meus irmãos. Hoje peço desculpas com este copo. Eu também beberei este vinho. Muito bem. A gente não vai dizer nada que dê má sorte, tá bom? Vamos lá, sente-se e coma. A nossa família, ela vai ficar bem. Sente-se. Vai, sente-se. Vamos comer. Vamos comer. Vamos. Versão Dubbing Brasil.